o cara morreu com a cirrose do desafio, então para pé! Esse aqui é Florescente! Olha aí, olha a aguinha aí! Filme, mas olha, 50 tons de cinza todo dia, várias vezes. Mas, Gazurazo, Jeff Trampolini, dois canecos, meu nome é Carlos, o cara pegou um buraco de açúcar, já toda porca, quase morre, mas tá bom, o importante é acelerar esse bambu. Ele deve estar louco, que o senhor deve empurrar ele. Mas foi bem rápido. Meu Deus, inocentes. Caralho, eu quero conversar com o pessoal. Não tô afim de fazer inocentes agora. Vocês vão querer inocentes mesmo? Olha que tem muita gente aqui, hein? Esse guard-lever aqui. Pera aí, mano. Ô, Luiz Gonzaga, segura essa sanfona aí, velho. Você vai me foder assim. Ô, Luiz Gonzaga, é, porque se eu não tô com sanfona é foda. Ah, meu Deus, é foda, porque agora vai estar trânsito, eu quero falar, você lembra? Vamos lá, vamos lá. Então assim, o que acontece? Meu nome é Gazurazo, está começando mais um Escape na Cidade. Ah não, esse aqui é aquela Kombi 650, pode crer, outro 250. Personal off-roader, meu brother Tomate. Meu brother Tomate é... Você fez o curso lá com ele ou você só tem o adesivo? Oi? Você fez o curso lá com ele ou só tem o adesivo? O quê? Esse personal off-roader, onde você arrumou? Ah, é? Ah, entendi. Muito bom, filho. Muito bom, muito bom. Bom, voltando ao tema aqui, a questão é o seguinte, certo? Você percebe que vai sair forte e aí não vai. Você tá ligado, né? Pode ficar tranquilo que vai... Só pelo fato de não adesivo no seu tomate, veio assim. Veio assim, né? Não é assim. Quer dizer, assim você tem que respeitar, não é? Não é assim. Ô Tomás... Que porra é essa, mano? Como é que o cara colocou adesivo na moto e já veio assim? Essa moto não é do cara, então? Será que é furtado o bagulho? Qual é que é, irmão? Conta pra gente isso aí. Beleza. Aqui mais um pouco o trânsito. Trânsito gostoso, trânsito bacana. Durval, onde você tá indo? Tô indo até Interlagos. Porque esse final de semana tem etapa. Vindo pessoal de ano, é uma merda mesmo. Mas dá pra... Depois você pega um pouco a mão. Só eu tenho que agradecer a pista também, né? Um pouquinho, um pouco dos dois, né? Um pouco daqui pra lá, da lá pra cá e tal. Que aqui não tem, o pneu é super corsa, não tem como trocar a bota de chuva, então tem que andar super corsa. E assim vai. Só que ao mesmo tempo nessa, você experimenta umas frenagens super corsas e... Às vezes para, não é? É foda. É, mais um pouco de dica na chuva. Tem que ser tudo doce, entendeu? Tem que ser doce, dócil. Se for dócil, vai que vai. Como é que tá aí, se você tá enxergando, se você não tá mais enxergando, já tá tudo muito escroto, aquela viseira, tudo. Porque não tem velocidade, né, meu? A pior merda é essa, não tem velocidade, aí a viseira não limpa, tá ligado? Aí fica legal pra caraca. Eu vou instalar um para-brisa aqui, um para-brisa aqui. Irmão, olha pra frente só. Não olha pra trás, pra frente. Isso é a pior cagada que tem, você fica olhando o cara de trás. É, eu tô ligado, mas é que não dá pra comprar, eu tô ligado, mas meu.
Na panca atrás ainda se machuca menos, sei lá, velho. Mas olha pra frente. Pra frente sempre, nunca pra trás. Por quê? Porque quando der a brecha, já tô te analisando, eu vou passar. A pista que eu tô com a seta ligada, caraca, vocês estão vendo aí, vocês não falam nada. Pô. A vida together, né? Outra coisa, Pelos. Não sei se vocês viram, eu postei na fanpage. Tem gente que não tem Face, tudo bem? E eu postei também no Instagram, né? Mas esse também não viu, então eu vou deixar no link aí embaixo. Teve essa entrevista que eu fiz com o pessoal dos Canecos lá, foi bem legal, um bate-papo. Você vai conhecer um pouquinho mais de mim também. E, não sei nem se você quer, mas tá lá. Assiste lá, ficou bem bacana, ficou legal, ficou descontraído, ficou grande. Aí você fica no meio agora, viu, filho? Se você não vai abrir, também não fica dançando que nem uma capeta, né? Puta merda, esse aqui me passou? Entendi. O cara tava mais lento na marginal, veio na minha frente aqui agora. Tá certo, pra você ver como que é a vida. Ué? Somos todos tartarugas. E é isso aí. É, a vida é assim. É, mas agora ele ficou rápido, ele já ficou mais agressivo. Parou de pingar, de repente ele confiou mais. Mas tudo, você tá enchendo essa coqueira, tô nada, eu só tô fazendo uma análise aqui fotossintética. O bom disso é que eu não tomo multa, né, velho? Vamos lá. Aqui essas manchinhas coloridas é tudo óleo. Aí é legal, aqui é legal. Aqui é legal, aqui é bruto. E eu tive que brecar um pouco ainda porque você tá ligado, né, irmão? O cara liga certo e vai entrando. Mas aqui, ó, nessa parte que eu tô, esses ônibus meio pouco curto. Ah, tem uma faixa seca aqui, ó. Meu retrovisor é uma graça, eu amo ele. Vamos lá também, velho. Olha que não fecha aqui. Ó, pelo pé você já fica o chão. Uma delícia. Se tivesse com um som risal aqui, você ia ver. Essa porrinha branca aqui, você tá ligado, né? Evita, viu, filho? Evita, porque senão a vida fica um pouco hardcore pra você. É que tá verde, ó, pode ver. Mas fechou agora. Eu vou passar no vermelho, foda-se. Ah, eu vou no vermelho, meu. Não quero nem saber. Sim. E segura um pouco, viu, filho? Segura essa o barra malha aí, irmão. Que eu vou entrar pra cá. Flex. Flex. Porra, o trânsito tem um carrinho ali. Que da hora, não. Ah, não. É normal, tá normal, tá normal. Tá normal, tá normal, tá normal, tá together, né? Estamos together, né? Super Corsa na chuva, agreste. E o que você acha de Super Corsa na chuva? Uma bosta. Mas e aí, Lé? E aí não dá pra ficar trocando. E aí é isso. Aí esse aqui vai melhor, ó. Esse vai melhor. Foi aqui, banana, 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 banana
Olha, olha aí, ó. Olha isso aí, ó. Olha, olha. Olha aí. Tá vendo? Isso aí, ó. É isso que mata o irmão. Aí você vem da mão ali em cima, aí você só vê o cisne negro, irmão. Sabe por que é cisne negro? É porque gelo lá, o ice e tal. Batismo no gelo, sei lá eu. Ah, sei lá, deita no bagulho que escorrega aí, meu. Senhor, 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 eu estou acá andando com a moto, muito feliz por estar chovendo, algo que não acontece há muito tempo acá, é novidade, não está assim. Muito bem, como tudo que vai e volta, me lembrei de uma coisa aqui, filhos, importante. Outra coisa, quando vocês forem andar e tiver esse clima assim gostoso, chuva, frio, quando você sair de casa, principalmente porque o pneu tá gelado, passa num posto e põe 2-3 libras a mais do que 3, pode colocar 3 a mais do que você costuma colocar, tá? Tanto na dianteira quanto na traseira. Porque como tá gelado e o asfalto tá frio, ele rouba a calibragem do pneu. E aí você acaba dando o pneu mais murcho se você andar com a calibragem que você anda em dia normal, entendeu? E aí você fala, ah, mas vai aquecer então, aquece, mas às vezes assim não chega na calibragem que você precisa, tá? Então essa é uma dica aí pra vocês. Antes de sair de casa, hoje com o pneu frio, foi umas 2-3 libras a mais, ele já perdeu, precisa esquentar e tá na o que você precisa pra andar. Muito bom, filhos, é isso aí. Final de semana tem. Vamos andar, vamos divertir, é a última do ano. E espero que você venha aí prestigiar, vai ser legal pra caraca. Conto com vossa presença e torcida. Não é? Pô, tamo top 10, caraca. Olha só que luxo. Vamos manter isso. Tá vendo? Porque a diferença... Não, acho que até dá pra pegar um nono, se for ligado. Eu não lembro muito bem a diferença de ponto lá agora. Mas às vezes dá pra briscar, vamos ver. Vamos ver, a gente vê isso aí. Ó, drenagem na chuva, ó. Super corte. Tá vendo lá? Super corte. Caralho. Aqui eu vejo mais sequinho aqui, né, meu? Aqui mais que a frente tá molhada, já dá pra brecar normal. Porque tá seco.